Jonas montou ali a sapateira. Acho que eu nem falei pra vocês que eu comprei. Mas a gente comprou. E aí ele montou, só que um pequeno detalhe, sabe? Que eu esqueci de olhar. É que ela precisa ficar fixa na parede. Porque se ela não ficar, ela tomba pra frente, por causa do espelho que tem na frente. Mas o que eu queria mostrar pra vocês é: comprei essas duas belezinhas aqui recentemente na farmácia. Fui lá na Pague Menos. E esse aqui foi uma descoberta pra mim. Eu não sou muito fã de Dove. E aí eu vi no TikTok uma pessoa recomendando esse aqui, que é em creme da Dove. E eu tô simplesmente amando ele. Ele foi R$ 14. Eu comprei pelo aplicativo, pelo site, na verdade. E aí depois eu fui só retirar. Ele é muito bom. Já tô usando há uns 3 dias. E ele segura o dia todo. Realmente, segura mesmo, galera. Ela recomendou o rosinha, que era mais cheiroso, mas eu achei esse aqui bem cheirosinho também. Esse sabonete, especificamente, ele é muito cheiroso. Eu achei ele bem refrescante. E ele deixa realmente a pele, sabe, sensação de hidratada, sem ser oleosa. É esse querido aqui. E ele foi, acho que, R$ 14 também. Se eu não me engano, o outro foi 15, esse foi 14. Eu vou ver os valores, aí eu coloco aqui pra vocês. Tô levemente atrasada, então não vou nem me atrever a pegar tripé nem nada do tipo. Porque vocês aí grudados no. Eita, meu Deus.
Coloquei vocês aí grudado no espelho, passando hidratante. Eu ainda tô usando aquele da CeraVe, que eu falei pra vocês que eu acho que tá me dando espinha. Mas, como eu falei, eu tô testando, né, pra ver se realmente é ele. Há uns dias atrás, eu cortei meu cabelo, eu mesma, aqui em casa. Vocês sabem que é difícil, é raro eu ir num salão pra cortar cabelo. Minhas experiências com cortar cabelo nunca foram boas. Então, eu prefiro eu mesma fazer no meu cabelo, apesar de atualmente não estar gostando tanto do corte. Daí, eu tô deixando crescer sem cortar, pra ficar mais reto. E depois eu vou ver o que é que eu faço. Se eu vou de novo no salão, se eu arrisco, ou se eu mesma corto novamente. Mas atualmente, eu tô deixando aí ele crescer. Mas eu cortei as pontas dele. Ele tava mais ou menos aqui. É, acho que mais ou menos aqui. E aí eu fui lá e cortei reto mesmo, sabe? Dividi em dois aquele tradicional. E eu cortei porque eu tava achando muito feio as minhas pontas. E eu acho que eu fiz bem, porque tava bem, sabe? Feio mesmo. Tava um negócio horrível. E aí falta. Eu tô usando base como corretivo. Porque eu não uso assim base no dia a dia, né? Eu uso mais corretivo. Só que os corretivos que eu tô tendo, eu acho eles muito pesados, sabe? Aí eu tô usando as bases que eu já tenho aqui. Tipo essa da Diversa, que, sei lá, ou venceu ou vai vencer. Então eu já tô usando ela pra gastar logo. E dando alguma serventinha, né? Que eu não tô usando, tipo, ela pra quando eu saio, mas eu tenho que usar ela antes que ela vença. Eu não tenho muita coisa de Natal, mas eu já quero enfeitar minha casa. Gente, estou atrasada, então vou terminar de maquiar no trabalho. Amigas, bora de unboxing. Eu comprei no site. Tem algumas promoções no aplicativo da C&A que vale muito a pena. Inclusive, vou colocar o meu código de vendedora para vocês comprarem lá, porque vocês ganham também desconto com o meu código. Aí, deixa eu mostrar para vocês. A blusa, eu escolhi essa aqui. Acho que essa aqui eram três produtos por R$ 89. Vocês vão ver que valeu super a pena. Eu peguei também a PP e ela fica, sabe, bem blusão. Ela já é mais grandinha, sabe? Vem até, acho que um pouquinho depois do umbigo, ela passa do umbigo e aí fica bem legal. E ela foi, deixa eu ver o preço dela normal. R$ 59,99, ou seja, R$ 60. Aí eu peguei esse camisetão aqui, basicão. Peguei tamanho GG, que era o tamanho, era o maior tamanho que tinha, né? E peguei essa preta aqui, ó, que é igual a outra, só muda a mesma cor. E ela também foi tamanho GG que eu peguei. Ela fica bem grandona. Depois eu mostro pra vocês também quando eu usar. Cada uma foi R$ 49,99. Ou seja, se eu pegasse duas, já saía a R$ 100. E aí eu peguei três por R$ 89,90. E aí eu cheguei neste aqui do trabalho. Eu acho que não são 7 horas ainda, mas já deve estar quase dando 7 horas da noite. Aí eu passei no Carrefour e comprei algumas coisas pra gente jantar. E peguei esse pão aqui, que vocês já comeram. É um pão sírio. Ele é muito gostosinho, gente. É muito molinho. Gosto muito.